Daniela e Cristina dos Santos. Daniela e Cristina dos Santos, é de sua livre e espontânea vontade se casar com Reinaldo Moreira dos Santos? De acordo com a vontade que ambos acabais de afirmar perante a mim, e vos receberdes do marido e mulher, eu em nome da lei vos declaro casados. Termo de casamento 15.476, 11 de maio de 2002, nesta cidade de Poá, em cartório, perante o Meritíssimo Juiz de Casamento, o senhor José Bernardo Pereira, comigo, oficial do Registro Civil, e na presença das testemunhas, Simone Aparecida Lima Santos, Lourival Moreira dos Santos, Natanael Jesus Santos, o Bruno Souza Mata, receberam-se em matrimônio, após as formalidades legais, os contraentes Reinaldo Moreira dos Santos e Daniele Cristina dos Santos. Ele, brasileiro, solteiro, pintor, para Porto Seguro, Bahia, filho de Euclides Celestino dos Santos e Venerina Moreira dos Santos. Ela, brasileira, solteira, cabeleireira, natural de São Paulo, filho de Isaías dos Santos e Maria Heloísa dos Santos. Corrigindo e adotado, Leonardo Leão para os jovens. Em virtude do casamento, a contraente passou a assinar Daniele Cristina dos Santos. Continua com o mesmo nome ou não? Quando você marcou o casamento, você pediu para falar, não, é dos Santos ele e dos Santos dela. Desculpa! Vai virar uma santaiada. Nunca vai ter briga lá. Santos. Obrigado. Na linguagem.